Não, mas só porque agora aqui. Sou responsável. Estou melhor que a Ana Mel. Eu acho melhor. Não, é algo que eu vou acontecer. Ah, grande fotógrafo! Este é o de Fernando. Este é o queixo do Fernando, Fernando Deiros. Também gordão desta. Deste primeiro despertar. Primeiro domingo de despertar. Anda lá, pá. Feita isso, anda lá que vais ficar a bola. Vais aparecer na televisão para dizer o outro. Este é o ser do Luís Cara de Graça. Este é o bezerro do Toto Bova. É o mordomo mesmo que está infiltrado. Este é o bezerro do António Caboclo. Oh, António, uma graça poderia encontrar um. Olá! E comprei um ano de mel. Olha aí, Daniel. Olha aí, Daniel. Olha aí, Daniel. Está meio confundido, não sabe qual é um, qual é o outro, mas pronto.
Puxa as encostas, ó. Ainda bem que não é uma galinha, não tem penas. Olha, começa, acho que se põe no dorso. Então deixa ver os dorsos para aqui. Puxa, na pá, na pá, na... vais pôr sempre para e passo. Vou saltar para aqui, é? Anda, ó. Já dei com cola. O que tu precisas a cola, tem que raspar. Antónia, das fitas. Queres que apoie? Espera, pai, tira uma fotografia. Qual é a das mal? É? São todas iguais, são todas na parte mal. Então, olha aqui, olha aqui. Vais-me dizer. Não, tem que ser. Com muito, é? Não, olha, quer-se uma outra. Não se pode mais? Vai dando só. É, mas. Oh, Paulo, fica aqui com as fitas, já vai dizendo um dói. Ela é para fazer isso à sua maneira, ela tem que dizer um dói. Vai ser preciso. Ok. Mas já parece que as fitas desses bezerros são tipo vermelhos. É. Não é melhor seguir aí. Não, deixa, se queres viver deste lado, está bem. Mas ainda é que conta. Mas, ainda que conta. É tudo vermelho. O problema é que ele fez tudo vermelho. É que queria um bezerro com o homem. Diz. Não achaste que não achaste que ele só de facto acho que tem essa grava, puxei com preto. Preto, pronto. Deves nessa vaca ou não por cima bater isso, não? Já o efeito da rosa. Ok. Ah, não fica em oh, Paulo. Esse este é do António Caboclo.